clicar no play, então? Aham. Mas você vai no... se para entrar. Se eu estiver traduzido, vai ser para entrar, né? Qual o FNAF? O 2. Tá. Eu vou colocar lá pela... Só pra vacilar, eu vou colocar na noite 3, já. Porra! Não, tá, vou colocar na noite 2, então. Não, põe na 3 também, foda-se. Tá bom, então foda-se, 3. Vai ser isso. Cara, eu tô morrendo de calor, desliguei o ventilador só pra te atender. Pode ligar, desgraça. É que vai ficar pegando no mic, calma aí, eu esqueci de criar com senha. É você que controla a live, mano, você tá saindo no mic, é você que decide, tá ligado? Ah, não vai ser legal, é 2604, tá? 2604? É, tem um código. Você é o bit o quê? É isso aqui? Bit o... Bit é viado. Bit é viado. 2 o quê? Como é que é? 2604. Minha gata sai de cima do meu teclado. Fezes enormes, esquilo voador. Meu Deus do céu. Naomi, o baiano. É você que dá... Tava você na cal sabe. Comigo antes. Falta 4 jogadores aí, rapaziada. Falta 4. Pode entrar mais 4 aí. E aí, mano, tá bem? Tô bem, tô ótimo. Que coisa boa, mano. Quantos anos você fez? Não fiz ainda. Não fez? Vai fazer? Caralho, novinho 18. Tu, hein, mano. Vou fazer 18. Caralho, vai poder ser preso. Infelizmente. Já pode, né? 16 anos pode ser preso, bobo. É, pode não tá, né? Exatamente preso, né, mano? É quase isso. Você tem cara que vai ser preso ainda. Eu tenho muita cara de quem vai ser preso. Esse pé de nomes é lindo, hein, mano? Falta 4-3, vaga. Não, calma. 3? 3, é 7, 8, 9, 10. É. 18 anos e burro. Ah, calma lá, eu não tava contando. 2604. 2604 a senha, hein? 2604. Vou esperar até 6:20, hein? Oh, mano, eu não vou conseguir jogar, minha gata tá pisando em tudo aqui. É, frita essa porra. Não, que isso. Dá um bico na costela que ela para logo. Amorzinho. O nome da sala é Bito é Viado. E a senha é 2604. É FNAF 2. É o FNAF 2. Não tá achando o server aí, mano. Eu tenho uma péssima notícia. O Venzão já entrou. Caralho, velho! Não sei. Um caralho, velho? Não entrou, a minha gata, ela deu um pulão só pra me morder. Ah, você já tá aqui? O Venzão já tá aqui. Ah, aqui, ó. Quem que é o Ven? É o esquilo voador. Ah, o esquilo voador. Vou explanar mesmo. Falta 2 minutos, hein? Olha o Vorini mandando a mensagem. Pera aí, mano. Deixa eu aproveitar aqui, deixa eu ver o que ele mandou. Tô com medo da minha própria gata, cara. Que é isso? Cuidado que ela vai puxar teu pé de noite. Então minha gata tá pulando muito alto aqui. É, mano, fala com o chat, a live é sua, porra. Não tem que ficar falando com o chat. Eu esqueço. Tá, vou twittar aqui o que o Vorini pediu. Meu Deus, que medo. Twitei. Tava no Twitter só pra ver essa porra. Ah, encheu a sala, porra. Encheu? Finalmente? Vai, bora ter medo, bora. Dá medo? Não, dá um desespero. No máximo, desespero. Olha o demônio aparecendo aí, ó.
No máximo do máximo vai dar um desespero. Não sei não. Você nunca ouviu falar do Final Fantasy antes? Nunca joguei. Caralho. Você quer que eu dê uma explicada ou vai na sorte? Não, vou na sorte, eu sou Satanás, eu. Tá bom, tá porra. Noite 3. Nossa, galera. Tá, lanterna. Cadê os demônios? Cadê os bichos? Tem uma bateria, uma leve explicação, tem uma bateria ali embaixo, na parte inferior esquerda. Tá, aham. Ah, aquilo é a bateria, tá. Sim, tem um limite. Ai! Calma. Cadê os animatrônicos? Ele fica aqui no palco, ó. Ai, o outro é um palhaço do demônio, filha da puta, que susto. Eu vi esse palhaço, filha da puta. Ó os animatrônicos, meu. Five Fights. O tamanho dos dedos do Fred, mano. Que porra é essa? Uma dedona, mano. Mango, eu adoro a Mango. Adoro a Mangle. Que é isso? Ela tem que rebobinar. Eu não quero ficar perto dessa caixa aqui, não. Ai, o Balloon Boy, relaxa, ele é muito medonho. Olha, o Balloon Boy vai ser o meu desesperador mesmo, tá? E essa aqui, peças de serviço. Partes de serviço? Ah, você não sabe. É os bonecos do 1, ó. Rapaz. Não é? Pior que não. É de onde? É de antes do 1. Nossa, que porra de jogo desgraçado. Sim. Ih, tempo. Falta 12 minutos. Não, falta não, é meia-noite ainda. Caralho. E aí, mano? Quem que é esse cara aqui? Ele é um amigo nosso? Calma, se eu tiver com a minha skin certa... Eu tô com a minha skin mesmo? Eu não sei. Calma. Ah, eu tô na outra conta, tá? Cadê os demônios? Vai dar uma hora da manhã. É, vai demorar um pouquinho. Ih, caralho, tá... Ô, Yobi. Ei. Tá ouvindo barulhos, mano. Ó esse palhaço. Quem é esse palhaço do caralho? Quem que é? Quem que é esse palhaço? Quem que é esse palhaço? Eu vou dar um soco na tua cara, mano. Quem que é? Como é que eu sei que esses bichos vão começar a andar? Ele vai ter uma... Ele vai aparecer uma luz na frente dele. Eles vão. Que é meio cocão. Eles vão. Caralho, eu tô falando tudo errado. Eles vão aparecer uma luz na frente deles. O Fezes enorme, desgraçado, tá me assustando. O Toy Fred, ele tem uma luz branca. O Toy Bonnie tem uma luz verde. E a Toy Chica tem uma luz... Acho que amarela, eu esqueci. Ih! O verde já começou. Meu caralho! Entendeu por que é desesperador? Caralho, nem vi essa porra! Quem que tá aqui? Fudeu, hein, moleque? Fudeu, não vai morrer. Não vamos. Olha lá! Tá atrás do menino! O menino tá vindo aqui, menino! Mata o menino, foda-se. Mata o menino. Eu gostei que eu não expliquei nada do jogo, porque você falou que quer ir na raça. Alguém morreu. Oh! É, o Taibone tá vindo comigo, tá vindo comigo. Fudeu, fudeu. Eu vi. Ih, me esqueceu. E o negócio aqui, a pupete? Puppet combo. A pupete é só você ficar... Dando trela pro bagulho. É só você ficar dando trela pro bagulho que fica de boa. Saquei. Ô, mano, pode trazer essa porra pra mim! Calma, eu vou tentar puxar ele. Puxei. Tá comigo. Os filhas das putas ficam trazendo pra mim, mano. Tá indo aqui pro palco. O Jesus cara vai morrer, morre aí, morre aí, morre aí, man. Morre aí, man. Ó, uma música de ação, velho. Adorei. Tem música até no God of War aqui, tá? Aí o Balloon Boy. Você vai escutar do nada um... Olha. Olha a música, velho. Mano, nem fudendo. E morreram! Ah, mano, tá comigo, velho. Porque você... Não fui eu que foi, não fui eu que tá aqui. Tô correndo aqui pra caralho. Eu sou o vento, ninguém me pega. Ai, quase ter passado dos capeta. Tá vindo, hein, rapaziada. Pausa nos nossos cus. Por enquanto, só tem o que a gata, pelo amor de Deus. Mano, por favor, me esquece. Calma, onde é que você tá? O brinquedo Tony. Cadê você? Mano. Gata, para de morder. Achei. Tá em mim. Eu vou levar pra Mango. Caralho. Eu vou embora. A Tica acordou. Corre, moleque. Corre, palhaço.
Fudeu, moleque. Ai, meu Deus. Entra aqui. Eu vou tentar pegar a Tika também. Vai sair todo mundo em algum ponto? Oi, caralho. Peguei. Mano, você me ama, velho. Não é possível, coelho do caralho, demônio, satanás. Tika tá comigo, calma. E óbvio, eu vou morrer. Não vai, não. Quer dizer, vai, talvez vai. O Boni, eu achei que o Boni tinha ido pra mim. Tenta vir aqui no palco. Ah, você já tá. Calma, vou pegar. Meu Deus. Peguei os dois, peguei os dois. Tá comigo. Ah lá, lá, tá como o menino é bom, caralho, você é bom, você. Ih, o balão! O menino balão me deu risada! O balão. A única coisa que ele faz é meio inútil agora. Por causa que a gente já tá correndo, ele faz todos os animatrônicos correr atrás da gente. O quê? Ele é um X9, ele é um X9 pau no cu. Ih, mataram alguém ali, ó. Ixi, esse, aqui tá cheio de recheio de corpos, ó. Ah, mano, tô tocando minha campainha, velho. Pode atender. Tá bom. Se você tá falando, eu vou ficar aqui no banheiro. Não, já entraram. Tô com todos comigo. Caralho, céu bom, hein, velho. Quem que tá escondido aqui no banheiro? É esse salafrário. Ô, moleque, cresce uns... Se esconder nesse jogo não funciona. Cresce uns pelos no seu peito aí, man. Olha esse boneco rindo. Caralho, você é fantástico, incrível. Parabéns aí pelo esforço. Eu vou morrer, ó. Não vou... Caralho, é um ursão, mano. Tô indo aí, vou tentar te salvar. Caralho, você... Olha os outros escrevendo. Fui pegar água e morri. Ah, merda. Eu achei que você ia entrar na ventilação, eu ia conseguir te salvar. Qual era o código que caía? A Naomi caiu. Ah, Naomi. Verdade, a Naomi tem um problema nesse jogo, mano. Já tentei jogar com ela. Olha o menino balão andando igual um arrombado ali, ó. Olha ali, ó. Vai dedurar. Quem ele vai dedurar ali? Vai dedurar. Ah. Acho que é o cara do banheiro. Nossa, eu queria muito que ele... Aí, dedurou um menino ali, ó. Ei, menino. Não vem pra nós não, menino. Você tá... Você tá marcado, tá jurado de morte. O baiano Man 2000 no banheiro, no... em cima da prisão. É, mano, o cara tá mó... Tá, tem 4 vivos, então. Coisa boa. 3 horas da manhã, ó, o tempo passa que a gente nem percebe. Tempo passa. Ué, essa esse caixa jogo... tocando tá me dando agonia, ó. Mas vai morrer pra esse negócio aí. Não vai não. Dá tempo. Tem como agachar. Olha o outro com as suas discos. Olha, não serve pra nada agachar, tá? Aí, ó, o cara é profissional, respeita ele, vou pro palco, esse mano. Jogo não tem como se esconder dos bichos e tal. E... Você quer um detalhe, ô Miguel? Eu quero um detalhe. Se você correr e os bichos tiver acordado, eles vão começar a correr atrás de você. Se eu correr, em qualquer momento. Não em qualquer momento. Tipo, se ele estiver na caça, se o animatronic estiver na caça e alguém correr, ele começa a correr também. Tanto que o Bonnie saiu começando a correr, a Mingo tá acordada. Quando o Bonnie acordou, ele começou a correr já, porque alguém aleatório tava correndo. Saquei. E ó, a Mingo tá me olhando aqui, o cara fica. Ela acha, mano. A Mingo tá travada, ela é muito bugada nesse jogo. Ela não consegue subir nem no palco. Não, então eu tô tranquilo, tô no palco. Ela é muito inútil, ela é muito inútil. Ah, que jogo legal, cadê os bichos? É uma boa pergunta, eu também quero saber. Deixa eu ver nas outras câmeras, calma. Como que eu mudo a câmera? É, clica Z e... Vai mudando ali embaixo, velho. Ih, eu tô escutando uns passos. A Puppet. O que tá tem a Puppet? Olha lá, não vai falando. Não, a Puppet tá na metade, pode ficar tranquilo. O Bonnie tá aí, lá na sala cuidado de segurança. Cuidado aí, man. Cuidado aí, ó. A Mangle vai pegar você, man. Ela não sabe na mesa. Que boneco bosta, hein? Sim, a Mangle é muito inútil. Nossa, que bosta. Então, no jogo original, tem um jogo original antes desse, ela serve pra muita coisa, porque ela gruda na parede e ela espera você passar por ela pra ela descer. Ô, louco, que mecânica foda. Só que aqui, ela só é inútil, ela não sobe no palco. Tá encoxando o palhaço? Ah, descobri quem que é o palhaço. Se a gente precisar não, correr pra frente, nós tá fudido, viu? Viu, palhaço? Nada. Tá, o Fred tá ali na ventilação da Mangle. Eu tô vendo ele. Ih, ele vai ver nós, o Frederico. Ó o Frederico. Ai, que susto, filha da puta. Ó o Frederico. Frederico Miss Bigoran. Não corre, senão ele vai começar a correr atrás. O cara da banheiro saiu.
Aí, parabéns, mano. Criou coragem. Vai lá, chama a atenção do Fred, se você é bom então, vai lá. Sai correndo pra cima do Fred, vai lá. Ou pisa na língua, que ele tá quase. Ô, mano. Aí fudeu. Só que se você chegar lá, se você... Tá, tem um animatronic, acho que é o Bonnie antigo. O Bonnie antigo você tem que tacar a luz nele, tá? Puta merda. Alguém correu. Fudeu. Alguém correu ou o Balloon Boy. Você se assustou, amigo? Você tá bem? Mano, o Fred veio andando na moralzinha atrás de mim, eu não vi, velho. Cara, ele tava andando, só encostei na pança dele, velho. É que alguém começou a correr, eu não sei quem, alguém apertou shift mano, sem querer. Pior que ele me matou andando, velho, não foi nem os bichos correndo, mano, ai que merda, cara. Você pode clicar Z e clicar ali embaixo, vai ter os... Ah, obrigado, Ió. Nossa, vai... Ah, meu amigão aqui, ó, morto. Vai, fezes enormes, tô votando em você, mano. Mano, tem muita gente morta. No, mano, só tem um vivo? Eu acho que sim. Caralho, é tudo com fezes enormes. O Bruno morreu, o Baiano morreu. É, só tem ele. E o Fim mandou um real. Você sabia que Five Nights são 5 noites? Nem fudendo que Five Nights é 5 noites. Você sabia dessa? São 7. Não, é 5. Verdade, é 5. Larga de ser burro. E ó, Mengo, só de olhinho ali, ó. Verdade, sou burro. A Mengo é safadinho. Ó, o Balloon Boy vindo. Igual um filho da puta. Ele vai te dedurar, mano. Vai te dedurar pros animatrônicos. Vai te dedurar, eles vão começar a correr. Fezes enormes. Ele falta pouco, fezes. Fezes, se você consegue me escutar, os antigos é só você tacar a luz nele que eles param. Meu, fezes. Caramba. Ah, mas já são quase 6 horas, tá de boa. Fezes, tu sim. Meu Deus, fezes, tem uma música assustadora. Não dá pra ele coisar a caixa, acabou. Aê, fezes! Que isso? Calma lá. O fezes enormes tá na... Ai, vou nem falar. Dando cabeçada nas costas. Isso, cabeçada nas costas. Parabéns, gente. Obrigado aí pela participação, viu? Tamo junto, mano. Beijão. Gostaram aí do controle do Yob, mano, na nossa live? Falem aí, mano. Qualquer coisa que viesse na cabeça. É isso, porra. Que caia comer pimenta pro meu cu explodir. Quase! Nossa! Ah, mano, jogar um jogo que eu não gosto por 10 minutos, velho. Puta, que eu não gosto? Ô, na moral... Ai, velho, nossa, eu queria mentir muito pra vocês agora. Vou ter que jogar FNAF, mano. Cara, eu não gosto de jogar FNAF. Ah, Five Nights at Freddy's, hein? Continue. Ah, tá na noite 1. Vou dar new game, foda-se. Qual foi, mano? Ator não... Nossa, como eu amo esse jogo. Cala a boca, Phone Guy. Como é que atende? Mas ele tem... Tá bom, vou te dar mod. Tá aqui, cadê? Eu vou dar mod pros filhas das putas. Eu deixo vocês no VIP, na vida boa, tá ligado? Vocês querem trabalhar? Tá bom. Mod toca do Fox / mod. Cadê o Vem? O Vem é só o Vem? Eu não lembro. Ô, Vem. Pronto. Vai, trabalha aí. Ah, meu jogo bugou, velho. Aí, desgraça, tu travou meu jogo. Vou ter que resetar o meu Five Nights, mano. Eu sou o Bad Cop. Olha esse jogo travando a live.
Cala a boca! Cala a boca! Como é que atende o telefone? Ih, caralho, cliquei pra fora do monitor! Porra, é essa? Cala a boca! Noite 1, hein? Será que eu ganho a noite 1 deitado no meu sofá? Vou fazer isso. Eu vou ficar muito puto se eu tomar um susto. O outro me mandando link suspeito, sai daí, porra. Era pra ter deixado as portas fechadas, tá bom. Ah não, mas aí vai acabar a energia, vai te fuder. Tô jogando na moral. Tô mó jogando bem aqui, mano. Você quer atrapalhar? Vou morrer, vou até tirar o fone, eu escutei. Ele tá ali do lado, ó. Ô Frederico. É o Bonnie, mano. O Bonnie sempre quer causar. Ó, 2 horas da manhã, hein. São 2 da manhã. Como não dá pra ver ali, ó. Eu tô fazendo nada pra 80%, vai se fuder. Comprar um Rolex. Aperta o nariz do Fred, ó. Caralho, ele play do Five Nights. Tão curtindo, guys? Me dá uma coçada no meu lobo. Eu tô jogando, mano. Não é tão merda, velho. Deixa eu ir pra noite 2, deixa eu jogar noite 2. Vou ter que jogar por mais 20 minutos, porque tu quer, né? Tomar no cu. Vou jogar os 10 minutos na noite 2. Thank you.
Filha da puta, mano. Arrombado do caralho, cara. Mas tem que ser a porra do Fox, né, velho? Desgraçado. Agora vou ter que jogar a noite 1. Vai se fuder. Tem que ter teu nome, né, o arrombado. Porra, de todo mundo da noite 1, vai logo o Fox, velho. Vai se fuder, mano. Fred só ficou no speedflow. Cara, lembrei do clipe do Raposito. Que falavam no seu clipe os animatrônicos, mano? Qual que é esse e esse que eu preciso ficar de olho? Ah, não, não, ninguém vai atrapalhar meu sono, não. Aperta essa, senão ele ataca. Vai te fuder, você acha que eu já não joguei essa porra aqui, ó? Toma. We open Wilson. Ah, mano, faltava uma horinha, velho. Aí, contando desde agora, viu? Era 7 horas em ponto quando eu comecei a entrar no PC, viu?
Mano, faltou pouquinho, mano. Faltou pouquinho, ó, velho. Que a raiva dessa porra, dessa raposa, mano. Nossa, pior que eu não... Eu particularmente não jogo Five Nights 2 nem fudendo. Cara, eu já não gosto de jogar o 1. Imagina o 2. Não, não, não gosto de jogar nenhum, mano. Ai, Siuri, que bo... Aí sim. Eu queria ver o filme do FNAF. Pior que eu queria ver o filme do FNAF. E é pra girar a manivela de teu cu. Não, o 4 eu não jogo nem fudendo, mano. Nossa, gente, você tem um negócio... Cara, sério, eu odeio jogar isso aqui, cara. Eu não sou medroso. O Help Wanted eu até jogo, só que, mano, eu acho chato a gameplay desse jogo. Eu quero ver o filme. Eu não falei que ele é bom. Eu ainda não falei que ele é bom. Porra, 1 hora da manhã ainda, hein, velho. Assistir um negócio contando a lore eu assisto, mas cara, jogar gameplay ou Five Nights. Não, eu tô jogando FNAF porque me obrigaram. Ai caralho, mano. Falta 6 minutos ainda, mano. E aí, Scotonauta WXZXJ. É, verdade, é quem me obrigou. Olha como eu tô me divertindo, ó. Ninguém saiu de lá naquela porra ainda. Cadê essa raposa? Ainda tá dormindo. Minha opinião sincera sobre a lore do FNAF? Pô, eu acho até o... Tipo, eu acho até o 6 de boa. Ainda tem umas paradas muito, muito nada a ver. Eu acho. Mas ainda pelo menos tem sentido em muitas coisas. Tipo, é legal, tá ligado? É legal, pelo menos. É legal, ainda segue um bagulho legal. Aí eu acho que do 6 pra frente... Ih, ó, saiu já o filho da puta. Eu acho que do 6 pra frente... Aí eu já não curto não, entendeu? Tá aqui pertinho, ó. É, o discurso do 6, tá? Legal, legal. Eu acho que depois... Olha lá, tá ali? Eu acho que depois dos 6 é muito... Tipo, não, não tá... Não tá na porta. Tava lá perto do... Aqui é a Tika e ali é o Bonnie. É o Bonnie que saiu. Aqui, ó, arrombado. Tá longe pra caralho. Eu também acho que o Scott Carton lá, ele era preguiçoso, eu acho, na moral. Tipo, ele pegava... Quem escreveu a porra da lore do final foi mais os fãs que o Scott. Esse cara fez o dinheiro mais fácil do mundo da vida dele. Nossa, tá pertinho já, hein, filho da puta. Andou, hein? Aqui. Fala aí, Vorini. Ih, a galinha. Caralho, mano. Que noite animada pra noite 1, hein, filhas da puta. Filha da puta. Vai te fuder isso, velho.
Daê, coelho bunda. É, exatamente. Errado ele não tá. Olha lá. Sai, mano! Mano, olha esse coelho, filha da puta! Ô, velho, que é isso? Que noite animada, velho! Que é isso? O coelho não sai, velho! Porra! Caralho! Ai, me mata logo aí, mano, pelo amor de Deus. Não aguento. Odeio isso, mano. Vai, falta 2 minutos ainda, que desgraça, velho. Vai se fuder, ô periquito do caralho. É mim mesmo. Vai lá, olha lá. Cara, eu viajei um tempo. Tomar no cu, hein? Tomar no cu, hein? Fica aí, filha da puta. Vai, mano, 6 horas da manhã, velho. Vamos, relógio. Ô, vai tomar no cu, hein? Esse relógio tá quebrado, velho. Tá fazendo o proletariado trabalhar mais por nada, hein? Tô escutando passo, velho. Para. Vai, mano, vira essa porra! Ai! O toelho. Ô, velho! Não, agora vou passar essa porra dessa noite. Cadê essa merda de... Aí, ó, você aí, ó, filha da puta. Aê! Foi uma noite animadinha, viu? Tá, foi animadinha, tá? E vai todo mundo tomar no cu. Noite 2 é meu saco, pelo amor de Deus, velho. Nossa, que nunca mais cai essa merda. Vou jogar outra coisa, não vou jogar Five Nights não. Tem várias coisas que eu não gosto. Nossa senhora, não. É o filho da puta do Fox só apareceu pra quebrar minha onda, velho. Arrombado, mano.